Olá, bom dia! Estamos no início do ano e as empresas procuram um parceiro em quem confiar a formação dos seus colaboradores. Se ainda se questiona por que deve escolher a Vantagem Mais para ser o seu parceiro de formação profissional, vou dar-lhe mais uma razão. Enquanto coordenadora pedagógica da Vantagem Mais, não posso deixar de salientar o rigor na seleção dos nossos formadores, consultores e oradores, exatamente porque sabemos que têm um papel preponderante no nosso sucesso. Por esta razão, contamos com especialistas das mais variadas áreas que agreguem três fatores que consideramos essenciais. Por um lado, devem possuir uma experiência profissional consolidada na área em que dão formação, conhecer a atividade do cliente e, por outro, devem possuir competências pedagógicas essenciais para a transmissão dos conhecimentos. Apostamos claramente no desenvolvimento do saber fazer e em formações essencialmente práticas, em que nos focamos na aplicação de técnicas e métodos orientados para a obtenção de resultados, ajudando assim a desenvolver ou potenciar profissionais empreendedores, proativos e equipas de elevado desempenho. Esta é uma das razões pela qual estamos confiantes de que seremos o seu parceiro ideal de formação. Pode contar connosco. Somos a sua Vantagem Mais.